Faremos votos. Nunca fui chegado a formalidades, mas você insistiu tanto que tomei a minha posse da minha autoridade de chefe da casa e que tem sempre a última palavra e disse, tá bom, amor, vamos fazer. Mas o fato é que eu não sabia por onde começar. Então eu fiz o que qualquer um faria, joguei no Google. Achei um passo a passo de como fazer os votos, só que só tinha um passo. Que era, fala por que que você quer se casar. Ah, então é fácil, moleza. Só que quando eu comecei a escrever, eu comecei a pensar nos motivos que eu estaria me casando. E eu comecei a pensar, por que que eu estou me casando com você? Porque eu te amo? Sim, também. Mas não é só por isso, não é só amor. Então, o que mais seria? Aí, então, eu procurei nos livros dos livros e achei em Gênesis, capítulo 2, versículo 18, que diz, não é bom que o homem esteja só. Falei para ele alguém que o ajude e o complete. E continuando no versículo 24 falando, por isso o homem deixa o pai e a mãe e se une a sua mulher, tornando-se uma só carne. Então eu entendi que casamento não é só amor, mas união de propósitos e alma. Entendi que a partir de hoje, nossos caminhos serão um só caminho, nossas almas uma só alma, nossos corações um só coração. Seu riso será a minha alegria e suas lágrimas a minha tristeza. Você será a minha base e eu serei a sua. Pois 7 anos atrás nossos caminhos se cruzaram e do céu desceu a promessa que se cumpre hoje. Passamos por vários testes e provas até chegarmos aqui. E juntos passaremos por muito mais. Mas ele sempre estará presente, o nosso eterno professor. E até mesmo na hora de escrever os meus votos, estava me ensinando. Aprendi agora meu dever como marido. Em Efésios 5:25. Marido, ame cada um a sua esposa, assim como Cristo amou a sua igreja e entregou sua vida por ela. Entendi agora que não é está sobre mim a responsabilidade de profeta. E entendi que você é o presente que ele me deu para cuidar. Entendi que sou apenas um instrumento, porque eu sou verdadeiro noivo. Te espero. Foram 7 anos de promessa. Lembro da primeira vez que te vi na igreja, do nosso primeiro oi e de como você vinha piscando pra mim da bateria achando que ia me conquistar. Foram muitos anos de amizade e de um sentimento que mal sabíamos explicar. Lembro do nosso primeiro beijo, das nossas primeiras declarações de amor e de como tentamos eternizar aquilo por anos. Vivemos muitas coisas, algumas boas, outras nem tanto. Nos afastamos, achamos que nada daria certo, nem mesmo a nossa amizade. Porém, o que nos esperava era bem maior. Hoje, perante a você e ao nosso Deus, rendo graças, pois Ele foi fiel em tudo e nunca falhou com a sua promessa. Que não nos falte nunca o companheirismo e o amor para passarmos pelas provas que ainda virão. E o principal, que não nos falte a fé e a esperança naquilo que nos uniu. Obrigada pelo seu amor, paciência e compreensão. Conviver com a Raquel é e será um aprendizado de paciência diário. Hoje, te prometo ser fiel todos os dias das nossas vidas, amá-lo e respeitá-lo como cabeça do nosso lar.
cozinhá-lo todos os dias e fazer as comidas que fazem carinho no nosso estômago. Prometo ser a melhor esposa que já imaginou e a melhor mãe do seu moleque. Te amo infinitamente.